while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Salve, salve, rapaziada, beleza? Mais um vídeo. Tamo iniciando aqui mais um vídeo, rapaziada. Hoje aqui eu fiz uma barbearia nessa área aqui da cidade, rapaziada. Vocês podem ter visto aí pelo início, né? Pelo comecinho aí. Eu vou tentar fazer desse jeito agora, rapaziada. Fazer o processo da construção no início do vídeo e depois eu vim falar mais um pouco sobre a construção. Mas é isso, rapaziada. Então, se você curtir, deixa seu like, comente, compartilha e se inscreva, beleza? Vamos lá então. É bem simples aí a fachada, ó. Tem um toldinho ali, um negócio de barbearia aqui. Tem algumas vagas aqui do lado. 6 vagas aí, bem pouquinho, né? Até porque é uma barbearia. Um banco aqui na frente, caso a pessoa queira esperar aqui na frente. Entrando aqui, a gente tem duas cadeiras aqui pra pessoa sentar, né? Pra cortar o cabelo. O vidro aqui e tal, a partezinha ali de cima. Aqui em cima não tem nada também. É um negocinho aqui só pra simbolizar a mesa aqui, né? Quando o cara deixa as coisas de cortar o cabelo. Um negocinho pra sentar aqui pra esperar. E uma máquina de refrigerante aqui. Os caras poderem comprar alguma coisa aí. Eu acho que ficaria bacana até fazer, sabe o quê? Colocar um... Talvez uma... Uma pintura aqui, ó. Aí faz... Mais uma aqui, esse pau. Aí, ó. Tá bom. Só pra não ficar tão coisada essa parede aqui. E no mais é isso, rapaziada. Vindo pra cá, ó. A gente acha que aqui eu não fiz nada, né? Só o toldinho aí também. E coloquei esses dois negócios aqui pra pessoa não entrar por aqui. E... Apesar que aqui... 2, 6. Dava pra fazer uma entrada aqui também, mas... Acho que não vira fazer uma entrada não, deixa só aquela entrada ali mesmo, deixa assim mesmo. E aqui em cima, um dutinho de ar, né, pra circulação de ar ali dentro. E basicamente é isso, rapaziada. Eu queria muito pedir pra vocês deixarem sugestões aí, continuar. Eu vou tentar começar a postar vídeo uma vez por dia. Ontem não teve vídeo, né, mas porque, né, tá no dia sim, dia não. Só que a partir de agora, vamos ver se eu tento gravar dois, quer dizer, um por dia, né, um por dia. Vamos ver se dá aí, né? Vamos ver o que que vira aí. Obviamente, muitas construções vão ser pequenas. Às vezes, alguma construção muito grande vai ser dividida em alguma parte. Mas, vamos tentar, rapaziada. Então é isso, meus queridos. Muito obrigado por assistir. Tamo junto. E até o próximo vídeo.